Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é o Wildenberg, né? Estamos aqui a mais um vídeo, né? Mostrando aí o nosso dia a dia. Basicamente, um motovlog, né? Como todos sabem, eu sempre falo nos vídeos, não sou novo nisso aqui. Ainda não sei fazer muita coisa, mas estou aprendendo aos pouquinhos. Pelo que sei, né? O principal para o motovlog é a moto. A moto. E uma câmera, né? A câmera ainda nós não temos. Ou seja, ainda não temos a câmera, né? Mas aí a gente faz a filmagem no peito, né? A gente coloca o telefone no peito e a gente vai fazendo a filmagem. Quando eu iniciei, eu colocava ela no bolso dessa jaqueta aqui, dessa blusa de frio. São toda bagaçada. Comprei no Mercado Livre, desbotou, ou seja, rapidinho ela esfarelou toda. Mas ainda tá cortando frio, né? Bom, é isso. Mas eu colocava no bolso. Aí eu comprei um suportezinho, né? A gravação, ela ficava com aquele barulho de vento o tempo todo. E aí eu tô pretendendo comprar uma ECA H9R. Só que o Money ainda não tá conhecidinho, né? Pra eu poder fazer esse investimento ainda. Tá dando. É lógico, né? Se alguém estiver assistindo aí e querer fazer uma doação, eu agradeço. Pessoal, vocês não deixem de se inscrever no canal, né? Ativar notificações, né? Para que esse vídeo possa chegar para vocês toda vez que eu lançar um vídeo novo, ele possa chegar para vocês. Compartilhar, que é muito importante. E não esqueça de deixar o like, né? Ou seja, deixar o seu joinha aí no vídeo. Eu agradeço. Pessoal, final de semana agora, eu quis fazer um de forma diferente, né? Quis fazer um vídeo diferente. Um colega meu, o Renato, né? Ele trabalha numa empresa aí. A empresa de vez em quando libera, né? Levar algum parente. E aí ele conseguiu para que nós pudéssemos ir ali por vê-lo. Então, o que acontece? Final de semana eu fiz a gravação de ida completa e fiz a gravação de volta. Ou seja, são 4 horas, mais ou menos 4 horas e poucas indo e 4 horas e poucas voltando, né? Só que acontece, o telefone da Xiaomi, pra quem não sabe, eu gravo no Redmi Note 9S de 64 GB. Quando eu comprei, ele tava de 2 alguma coisa, né? E sim, na imagem ele é muito bom, na imagem, pra gravar. Só que acontece, ele apresenta um problema. Que acontece? Toda vez que eu faço uma gravação com ele e ele passa de um determinado quantia de armazenamento, ele corrompe o arquivo. Então, quando eu fui pra, eu tava indo, né? A gente parou para poder fazer um lanche. Porém, o que acontece? Quando eu dei o pause, né, para poder ficar gravado lá, para poder depois eu fazer a junção do vídeo, quando eu fui olhar como ficou a gravação, não teve como. Por quê? Porque deu corrompido, o arquivo corrompeu. Eu não sei o porquê, eu não sei se são todos os Xiaomi. Eu gosto muito da marca da Xiaomi, né? Eu gosto também muito do meu Redmi Note, apesar que ele, pra mim, ele já tem um armazenamento pouco, né? Tanto que até os jogos eu dei uma parada mais de gravar as lives dos jogos, porque
porque o armazenamento dele é pouco, então ele trava, ele fecha os aplicativos, ele fecha os jogos. Então não sei se são todos, mas o meu tá com esse problema. Então é por isso que eu quero optar em comprar uma câmera, né? Uma ECA, né? Não tem dinheiro para poder comprar uma GoPro, lógico, né? Em 2000 e cacetada. Então aí a gente vai ter que ir de ECA. Mas assim que Deus nos permitir, ou seja, a gente compra um aí para poder estar fazendo a gravação. Lembrando que final de ano agora, estou pretendendo ir na Bahia e espero que a gente já tenha, esteja com essa câmera, né, pra gente poder ir gravando o percurso de ida. Vai aí meu cunhado ali, Eliel Santos, né? Ele tem até um canal aí também no YouTube, não sei como é que funciona, mas ele é músico. Então ele tá tendo um evento lá e a gente vai partir quebrando pra Bahia. E eu queria gravar todo, né? Mas assim, vamos ver se vai dar certo a gravação do percurso. Se Deus abençoar, a gente compra a câmera até lá. Eu vejo todos os vídeos, o pessoal falando que o bom mesmo seria nem que seja uma Hero 3 ou Hero 4. Só que aí é pra quem tá com cashback alto, né? Por mais que o meu canal está monetizado, eu ainda não estou conseguindo views suficiente para poder ganhar, né? Não tô lucrando. Então, é isso aí, né? Eu estou tentando fazer os vídeos, né? Fazer as edições. Já tem alguns dias que eu não posto vídeo. Ou seja, os vídeos estão gravados já. Os vídeos estão gravados, mas até então eles não deu pra poder postar eles. Eles estão no notebook. Geralmente eu faço tudo pelo telefone, mas pelo fato do armazenamento, igual eu falei pra vocês, não tá dando pra gravar e fazer os vídeos, porque fica travando e dá armazenamento cheio e tudo mais. Até para editar não tá dando. Então eu tô fazendo esse outro vídeo, vai ficar também no notebook, né? Pra eu poder fazer nem que seja 2-3 vídeos na semana aqui. Que geralmente eu faço um vindo e um voltando pra casa, né? Porque o trânsito é diferenciado. De manhã às vezes é menos trânsito, à tarde às vezes é mais trânsito. E aí eu tento mostrar pra vocês isso aí, a correria do dia a dia aqui de Nova Serrana. Mas vai dar certo, né? Fé em Deus, Deus abre as portas aí, a gente segue uma câmerazinha aí e dá pra fazer um negócio bacana. Igual essa ECA mesmo, eu tava, não sei nem se pronuncia assim, mas eu creio que sim, é Eken, né? Essa Eken aí a gente sabe que ela pode gravar 70 minutos, se eu não me engano, ou seja, 1 hora e 10, né? Então o percurso a gente gasta aqui no nosso percurso uns 10 minutos de vinda aqui, ó, uns 10, 12 minutos de vinda e uns 17 de volta porque tem um retorno, né? Então dá de boa, dá tranquilo. Pra ir pra Bahia, ou seja, igual a que eu tava querendo pegar, ela tem uma bateria reserva. Então eu vou ver se eu consigo adaptar, né, final de ano, um negócio de energia aqui pra poder estar carregando. Enquanto eu tô usando uma bateria, eu vou carregando a outra e assim sucessivamente, de acordo com quem a gente for parando nos postos, nas paradas pra poder descansar. Aí eu vou já fazendo a substituição dela, né? Pra não poder ver se consigo gravar todo o trajeto. E eu ainda não sei, eu ainda não pesquisei quantas horas mais ou menos dá pra poder gravar com um cartão de 32, que é o que vai vir nela. Vai vir um cartão de 32. Apesar que eu vi alguns vídeos falando que ela suporta até 64 GB, né? Tem um outro vídeo que eu vi falando que também ela suporta o de 128 GB, mas eu, isso é tipo assim, isso é só hipótese, porque até então eu não vi nenhum vídeo mostrando realmente
E nem falando a quantidade de tempo que esses cartões gravam. Tô ligado que vai muito a respeito do vai muito a respeito do tamanho da qualidade do vídeo, né? Ou seja, se ele vai ser em 4K, se ele vai ser em Full HD, se ele vai ser em HD. Eu tô ligado que depende muito disso. Mas até então não vi. Então é isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui já no trampo, né? Chegando aqui no serviço. Desejo para todos aí um bom dia, né? E que a graça do Senhor Jesus ele esteja com cada um de vocês. E até mais tarde, se assim nosso Deus nos permitir.